Benvenuto, benvenuta, mi chiamo Ronaldo Siliveri, sono il tuo prof di italiano. Siamo qui a Roma per un'altra lezione molto utile, molto interessante, anche ricca di dettagli e di storia. E come mai storia, Ronaldo? A gente está aqui em Roma hoje para mais uma aula de italiano. Hoje nós vamos ver algumas frases úteis para você poder descrever uma cidade italiana. A gente vai ver frases sobre várias cidades da Itália e, claro, você pode absorver bastante vocabulário, vai, obviamente, conhecer um pouco mais das cidades italianas e o principal, para cada frase que você ouvir, eu quero que você repita, pratique junto com a gente. Lembrando que os nossos alunos, os alunos do Italiano Fácil, todos os dias eles têm acesso a um professor individual, isso mesmo, um professor de bolso para praticar a fala, para praticar a conversação, tirar qualquer dúvida, resolver exercícios e muito mais. Então vamos para as nossas frases da aula de hoje. Roma, fondata nel 753 prima di Cristo, è la capitale d'Italia e cuore dell'antico impero romano. Essa frase não é difícil, mas ela é uma frase um pouquinho longa, então é interessante que você ouça com calma, repita em voz alta e perceba os sons das palavras. Il Colosseo, costruito nell'80 d.C., è uno dei simboli della città e dell'architettura romana. La metropolitana di Roma, costruita nel 1955, aiuta milioni di persone a spostarsi ogni anno. Você imaginava que o metrô de Roma tivesse sido construído em 1955? Hoje ele conta com duas linhas, mas já está prevista a inauguração da terceira linha, ou seja, linha T. E é muito fácil você chegar ao Coliseu usando essa linha, porque ela tem uma estação exatamente na frente do Coliseu. É muito legal, você desce e já dá de cara com essa maravilha aqui. Agora vamos falar de outra cidade italiana muito famosa também. Firenze, cuore del Rinascimento italiano, è famosa per la sua ricchezza artistica e culturale. Aqui eu tenho duas palavrinhas com um Z. Você percebe a diferença na pronúncia? Firenze, ricchezza. Na palavra ricchezza, eu tenho uma dupla consoante, eu tenho doppia Z. Milano è la capitale economica e della moda in Italia, con una storia che risale all'epoca romana. Aqui a gente tem esse verbo, risale, che vem do verbo risalire. Esse verbo quer dizer, a história de Milão, ela vem de, ela já existe, ela vai dos tempos da época romana. Principalmente quando a gente fala de história, você vai ver muito esse tipo de verbo sendo utilizado. Lembrando que na nossa plataforma você encontra um material com 100 frases sobre as principais cidades italianas. Não só essas que a gente viu, mas na verdade 100 frases com áudio para você praticar, melhorar a pronúncia, aprender mais sobre a Itália e, claro, aprender italiano fluentemente. Eu espero você para o nosso próximo vídeo. Un saluto grandissimo, eu vou me despedindo do Coliseu por enquanto e alla prossima! Foi um sonho realizar, né, realizar estar aqui dentro da Itália, estudar a cultura, a gastronomia, ter uma nova família, que de verdade Italiano Fácil vir a nossa família, as novas amizades, todas as experiências. Você consegue pegar um pouco deles, né, da cultura de estar ali, de aprender mais, essa foi a grande diferença. Essa visita à vinícola foi maravilhosa, um conteúdo lindíssimo, belíssimo, né, muitas paisagens. Além do aprendizado da língua, a experiência de se viver o italiano. We'll be right back.
e saí daqui emocionadíssima, porque eu entrei sem falar absolutamente nada, eu saí falando italiano. Por coincidência, veio um encontro presencial em São Paulo, né? E aí eu descobri que vocês eram de verdade. Felicidade. Gratidão. Posso colocar mais uma palavrinha? Gratidão.